O que é bruxismo? Bruxismo é uma atividade muscular mastigatória repetitiva. Você vê que eu não falei que é uma doença, uma síndrome ou nenhum tipo de problema. Ele pode ser um problema em alguns casos, mas ele pode também ser uma situação normal, que não vai requerer nenhum tipo de tratamento e não vai causar nenhum tipo de problema à pessoa. Em alguns casos ele até é uma forma de proteção do seu organismo, quando você tem algum distúrbio do sono, e ele usa o fechamento da boca, o bruxismo, para te acordar, para te despertar e para te voltar à normalidade.